A população de Barroso amanheceu assustada. Eu estava dormindo, eu escutei um estrondo, tipo, se brotar vai tomar tiro, falou assim. Nossa. Vizinho da redondeza, eu moro aqui perto, aqui escutei. Assustou bem, mas o negócio aí teve feio mesmo. Os três bancos da cidade ficam um ao lado do outro. Os bandidos chegaram a entrar em todas as agências. Um homem armado aparece na imagem, ele fica observando a movimentação. Quando uma pessoa se aproxima, acaba sendo rendida pelo criminoso. O circuito de segurança também flagrou o momento em que o homem efetuou disparos. Alguns foram em direção a este veículo. Repare na imagem como ele quase atropela um dos suspeitos. Um clarão é perceptível. Foi neste momento que houve a explosão. A agência do Banco do Brasil ficou completamente destruída. A cidade foi surpreendida por esses criminosos por volta de 3 horas da manhã. Eles entraram primeiro na agência do Banco Bradesco e rapidamente distribuíram indo para o Banco do Brasil e para o Banco Itaú. Acionaram explosivos na agência do Banco Bradesco e no Banco do Brasil, não havendo caso de explosivos no Itaú. Foi bem rápida, demonstra que os autores têm especialidade no ramo de roubo, furto de estabelecimentos bancários mediante explosivos. E houve, inclusive, duas pessoas que foram feitas reféns, mas sem ferimentos. Isso. Eram dois servidores da prefeitura que estavam varrendo rua naquele horário. Eles foram colocados reféns naquele momento, mas não foram agredidos. E após a atuação criminosa da organização, eles foram libertos. A explosão também gerou danos na parte de trás do banco. Essa aqui é a tampa do cofre de um dos caixas. Acabou abrindo esse buraco aqui na parede. Além disso, o imóvel ao lado também teve vidraças quebradas. O crime chamou a atenção de todos. Nunca havia sido registrada uma explosão de caixas eletrônicos na cidade. Isso aí mostra realmente a crise que o país está vivendo. A falta de segurança no país, não vou dizer que é só no nosso município, mas é um país como um todo. E a gente lamenta, eu estou muito aborrecido, muito triste com essa situação, porque Barroso nunca passou por isso. E nós estamos vivenciando essa onda de crime aqui agora. Mas as autoridades já estavam atentas a esse risco. Está em vigor desde maio uma lei que determina a instalação de grades nas agências bancárias. Só que o prazo para adequação era de 60 dias. Recebi o tenente Daly, é o comandante aqui do município, pedindo um apoio da minha parte como presidente da Câmara. E eu logo acatei o pedido dele e trouxe para o prefeito para que pusesse grade na porta dos bancos para trazer uma segurança para os bancos e para o povo de Barroso. A agência funciona no Palácio dos Três Poderes, o prédio onde estão localizadas a Prefeitura, a Câmara e a Justiça de Barroso. Além da explosão, os bandidos também efetuaram disparos. Algumas marcas estão nas grades de entrada do prédio. Durante todo o dia, a Polícia Militar fez buscas para tentar localizar os bandidos. A operação contou com o apoio do helicóptero Pegasus. Já a Polícia Civil também foi a campo para dar início à investigação do caso. O serviço de campo é o que nós estamos fazendo agora e de inteligência já tem outra equipe fazendo os levantamentos necessários. É um serviço feito pela Polícia Civil de Minas Gerais, através da delegacia aqui do município, da delegacia de São João del Rei, do departamento também, tudo conectado com a chefia de polícia em Belo Horizonte.